Fala aí galera, beleza? Vou fazer mais um vídeo comentado aqui pra vocês hoje, como vocês podem ver aí, Yu-Gi-Oh! Legs of the Duelist aqui no canal novamente, e vamos para mais um episódio aqui da nossa série da modo campanha, né? Da modo campanha, beleza? É isso aí, mal criado português, 100% show de bola. então vamos lá, nossa campanha aqui, Yu-Gi-Oh! Clássico, e esse duelo que eu já fiz no vídeo anterior, e vamos aqui para a Batalha das Cidades, começando o nosso primeiro duelo da Batalha das Cidades, a segunda ou terceira temporada, não sei, do Yu-Gi-Oh! Aqui, do Yu-Gi-Oh! Clássico, né? E vamos lá para mais um episódio aqui do Yu-Gi-Oh! Legs of the Duelist. E, cara, esse episódio é muito, muito... Não episódio, né? Mas esse duelo é muito chato, cara. Se eu conseguir ganhar de primeira, eu sou muito cagão, velho. Por quê? Porque esse cara, velho, ele usa nada mais, nada menos que um deck do Exodia. Vai dar merda, vai dar merda. É muito chato, tá ligado? Mas beleza, né? Vamos tentar ganhar. Vamos lá, o nome dele é Seeker. É o deck da história, né? Como vocês já sabem. Faz tempo, né? Faz tempo. Então vamos lá. Será que eu vou com a tesourinha de novo? Não, agora eu vou com a pedra. Aí, ó. Boa. Pedra ganhou, carai. Vamos ser o segundo. Que é melhor, né? Na verdade, não é tão melhor assim, né? Porque a gente pode perder logo na primeira rodada. Vamos torcer para que não percamos na primeira rodada aqui, né? Que já aconteceu isso com muita gente jogando. Ó, ó, filha da mãe, ó. Caralho, velho. Caralho, o deck dele é só isso, tá ligado? Ele deve ter as três partes de cada parte do Exodia, mano. E todas as cartas dele é pra fazer ele sacar todas as partes do Exodia, cara. Sério. Provavelmente esse vídeo aqui vai ficar um vídeo não muito legal, né? Porque vai ser difícil, cara. Vai ser muito difícil. Essa carta aqui ela faz o quê? É normal, flip summon um gazelle e vence mid com o melhor deck. Ah, tá. É, quando essa carta é normal summon, né, flip, eu posso pegar um gazelle, gazelle The King of Mystic Beasts do meu deck e botar na minha mão. Bacana, gazelle é bacana, cara, show de bola. Deixa eu ver o que a gente pode fazer aqui, podemos colocar esse monstrinho em modo de ataque. Mas logo começar com um bom ataque, 1700. 2000 summon, target destroy all cards and damage control deck. Como é? Witch. Tá, vamos botar essa carta aqui. Quero entender muito bem não, né? Mas vamos lá. Entendi mais ou menos. Ih, rapaz. Que merda, hein? Tomei no Forebox. 2000 de defesa, tá ligado? De novo, velho. Que cara chato, mano. Ele vai pegar essa carta aí. Certeza. Ó, não. Não pegou essa aí. Pode sacar três cartas, né? Descarta duas. Eu ainda vou fazer um deck do Exodia, cara. Sério. Só pra zoar ele, tá ligado? Só pra zoar, mano. Porque é muito chato o deck do Exodia, cara. Você fica sacando carta até dizer chega, treino. Porra, cara, é muito chato. Ok. Flip face down, infra monster. Também não entendi essa porra, tá ligado? A pessoa não sabe inglês é foda, tá ligado? A pessoa burra, né? A pessoa não estuda é foda, tá ligado? Tá, eu vou botar. Já que ele não vai atacar, eu vou botar essa carta aqui em modo de defesa. Essa carta era pra baixo, não sei o que ela faz. E não vou atacar, né? Porque não tem como. Por enquanto não tem como. Ativar essa carta. Tá, will this card is an field monster card cannot be flipped face down. Set normal summon face up position. Tá. Acho que entendi, mais ou menos. Boa, aí caveira, show de bola. Vamos lá, botar o rei caveira, né, cara?
e caveira. Vamos dar essa cartinha aqui. Show de bola. Vamos pro ataque. Vai lá, Ricaveira. Já era. Será que vai? Aí, foi. 1.700 pontos na sua cara, Seeker. Chupa. Não tem exódio, não. Ah, não. Só porque eu falei isso, daí já vem. Já vem a maldição. Ih, rapaz. Ele jogou uma parte fora. Quer dizer que ele tem outra daquela ali na mão. Isso não é tão bom assim, né? Vamos lá que a gente vai dar um bom ataque agora, cara. Vamos botar esse ratinho aqui da zoeira. É, não, eu não quero ativar essa carta. Vamos pro ataque. 2.500. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver quanto que a gente vai tirar. Bom, bom dano. Vamos lá, 1.700 agora. 1.700, 2.100. Nossa, por pouco, véi. Que a gente não ganhe logo, cara. Ah, se eu perder eu vou ficar muito puto, véi. Não posso perder. Vai, Yugi. Coração das cartas, velho. Coração das cartas, ele não vai conseguir sacar o Exódio. Não, ele não pode sacar, filha da puta! Por 900 fucking pontos de vida! Que filha de uma puta! Ah, vou ter que fazer de novo o duelo. E é isso aí, sem corte, mano. É skip e vamos lá, mano. Caraca, de filho da mãe, cara. Muito cagão, mano. Ai, velho. Não acredito nisso. Agora é tesoura na sua cara. Ganhei de novo, seu trouxa. Mano, que filha da mãe. Eu falei que esse vídeo aqui não ia ser tão legal, hein. Eu avisei. Vamos lá, galera. Eu estou confiando aqui com vocês. Fé no coração das cartas. Fé no coração das cartas. Dessa vez não vai. Quer dizer, dessa vez vai. Dessa vez não vai. Porra, que pensamento, hein? Pensamento legal esse meu. É, provavelmente aquela carta virada pra baixo ali dele, daquele monstrinho filha da mãe. É o outro, né? Como é que eu vou dizer? É o outro lá, é aquele lá de 2.000 de defesa, né? Só pra ter certeza. E não, é pior ainda, 2.200, né? Que show de bola, né? 800 pontos de vida e ataque de agricultor. Ah, filha da mãe. Tá, vamos lá. Nossa mão não veio nada bem. É, ok. Quero ativar essa porra aqui. Mas eu quero... Ah, filha da puta. Ó. Oh. Nossa. Sério, velho? Meu Deus, que dano é esse, velho? Estou aterrorizado. Que isso, cara? Como assim, tá ligado? Nossa, que bosta, tá ligado? Eita porra. O que que ele tem aqui, velho? Deixa eu ver. O Gazelle com... Bifomet. 2.100. Que bosta, hein, Yugi? Que bosta, hein? Na moral, hein? Que bosta. Tá, vou botar essa casa pra baixo. E é isso aí, velho. Não dei monstro, mano. Só vi um monstro em 5 cartas. Um monstro, tá ligado? E eu saquei, vem mais uma carta que não presta, né? É isso aí. Só falta ele me ganhar assim, velho. Nossa, vou ficar muito puto se ele me ganhar assim, cara. 1.500, beleza. Show de bola. Não, não quero. Vamos lá. Ok, essa aqui primeiro. É isso aí. Já foi um. Vamos lá, vamos lá. Agora vai, cara. Fé no coração das cartas. Filha da puta. Oh, oh, que filha da puta. Ai, não adianta nada usar essa carta aqui, então vou guardar e não vou fazer nada. Porque eu não posso atacar, espada da luz reveladora. Está no campo, né? Ele também tá aspirando pra sacar a porra do Exódia. Eu vou botar mais uma cartinha em modo de ataque. Não, não quero ativar jogo. Porra, eu vou ativar pra foder o meu monstro, velho. Você é louco? Bacana.
bacana, hein? E é isso. Filha da puta. Ok, mais um monstro aqui, modo de defesa esse. Não posso fazer nada. Agora mesmo que eu não posso fazer nada, né? Ih, rapaz. 2.400, que beleza, hein? Show de bola. Valeu, espada reveladora. Isso é bem bacana, hein? Curti pacas. Vou usar essa carta virada pra baixo. Vou usar essa cartinha. Vou dar essa moto aqui, porra. É isso aí. Agora eu vou atacar com tudo, mano. Na moral. Vamos lá. Vai todo mundo, mano. É isso aí. Ataca. Quero atacar, mano. Quero saber, velho. Mais nada. Quero atacar. Eu tô triste já, velho. Eu não tô conseguindo ganhar desse filho da mãe. Que mancada. Agora eu volto o monstro pra ele. E eu vou ativar minha cartinha pra passar o turno dele. Ó, não passou. Eita porra, pensei que era pra fazer isso. Que merda, tá ligado? Valeu, jogo. É isso aí. Deixa eu ver se tem alguma coisa que pode me ajudar. Não pode me ajudar essa carta, não pode. Sabe por quê, jogo? Porque não tem nenhum monstro. Caralho, velho. Que filha da mãe. Ah, vou usar isso aqui. É isso aí. Show de bola. Agora eu uso isso. Pego o dragão dele. Trouxa. Chupa aí, ó. Boa estratégia essa, hein, mano. Curti. Toma aí mais 1.000 pontos. Agora eu que tenho um dragão negro de olhos vermelhos. É nóis, Joey. Bate aí, brother. Vocês não ouviram nem ouviram, mas o Joey bateu aqui na minha mão, véio. Sério, velho. Só por essa jogada mítica, velho. Sério. Ah, não, velho. Não acredito, cara. Não acredito que ele fez isso. Esse cara, ele não presta. Sério. Não presta, velho. Segunda rodada. Vamos lá. Olha só, velho. Olha só, velho. Véi! Calma. Senão vai dar treta aqui, mano. Vai dar treta. Olha a cara desse infeliz. Mano. Que ódio. Ah, perdi, velho. Ainda sou o primeiro, tá ligado? Ê, caralho. Ô, jogo. Por favor, velho. Faz isso comigo, não, mano. Caraca, de novo, velho. Uma mão bosta dessa, mano. Caraca, velho. Puta que pariu, mano. Na moral. Assim não dá, velho. Eu já vou logo usar essa porra, porque é pra não dar erro, tá ligado? Ah, mal vai sacar o Exódio logo de primeira. Aí também usou essa porra. Pra quê, velho?
Caralho, que bicho chato, véi. Puta que me pariu, mano. Vai pro campo também. Tô puto já, véi. Todo mundo, isso é isso aí mesmo. Vou botar essa carta aqui virada pra baixo. Toma, trouxa. Ah, não, velho. Que chatice, velho. Puta que pariu, mano. É, pelo menos essa carta aqui é boa, né? Pelo menos isso. Mano, é muito arriscado que eu fiz, tá ligado? Ficar sem nenhuma carta na mão. Muito arriscado. Sim. Pra quem não sabe, galera, essa carta aqui, ó. Essa trap aqui, né? Que eu tô colocando toda hora nessa porra. Ela não deixa ele botar um monstro de defesa virado pra baixo, né? Nem eu também, né? Claro. É, se eu quiser botar um monstro maior de defesa virado pra baixo, ele não vai. Ele só fica um monstro de defesa virado pra cima, né? Isso é bom pra gente ver, né? Quais os monstros que ele tem ali. Tá, essa carta aqui não... Nem adianta botar agora. Não vai me ajudar em nada. Caraca, velho, não acredito, mano. Boa, Rei Caveira, show. Te amo, Rei Caveira. Apesar que eu não posso tacar, mas pelo menos Rei Caveira tá no campo, velho. Rei Caveira, o próprio nome já diz aí. Rei, rei, mano, ele é o rei, velho. Ele não é mito, porque mito só existe um, né? Vocês sabem quem é. Mas ele é o rei, velho. Vamos invocar o Dragão Negro de Olhos Vermelhos, né? Não vai adiantar não, filho. Só vai destruir aquele monstrinho ali, ó. Quer dizer, nem ele, né? Chupa, trouxa. Aí, ó. Nossa, vem... Ah, não veio mais um monstro, velho. Que pena, tá vendo? Tá, ele essa carta aqui, Gazelle. Mais o Biformet. Ah, essa carta aqui. Ah, rapaz. Olha aí, que sorte, hein? Que sorte, hein? Vamos lá, ó. Fusão aí, ó. Fusão! Chimera the Fly Mystical Beast. Show de bola. Agora sim, velho. Toma aí, seu trouxa. 2.500. 2.100, mano. Nossa, que lindo! Tá. Ele tem... No máximo duas rodadas, velho. Ih, aí agora. É agora que eu ganho. É agora que eu ganho. Ele se fudeu gostoso. Ele se fudeu gostoso. Chupa, trouxa. Vai enfiar esse exódio lá na PQP, velho. Oh. Aleluia. You win aqui, velho. Você é louco, mano. Quase 20 minutos de vídeo aí, tá ligado? Cara, esse filho da mãe, mano. Caraca, velho. Uma cara desse desgraçado. É isso aí, Merrick. Tomar no seu cu, mano. Bicho chato, velho. Aí, SPNG conversando. Conversa pra caralho também. É isso aí. Não ganhamos nada, né? Valeu, Seeker. Nem pra dar uma porra de umas cartinhas, né? Nem pra isso você serve, seu verme. Beleza, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Com essa chatice desse cara aí. Exódio, filha da mãe.
Mas é isso aí, cara. É, ó, o Gate Guardian aí, mais um treino. Ih, também. Quero o mito, velho. Agora o mito vem, mano. Vai vir agora. Vamos ver. Tem essa porra de novo, só porque eu reclamei. Tomara que o mito não venha também. Ao reclamo ele vem, né? Só que falta. É, não veio. É, beleza. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. Espero mais vídeos no meu canal do YouTube. Não se esqueçam de dar seu like pra ajudar a divulgação do vídeo. Favoritem o vídeo também, se puderem. E o mais importante, comentem, cara. Comentem muito, mas muito mesmo. Me sigam no Twitter. Tá aí embaixo na descrição. Curtam a página do canal, beleza? Me adicionem na PSN também. Quem quiser jogar comigo aí, qualquer outro jogo. Seja o Eagle ou qualquer outro jogo, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. Espero mais vídeos no meu canal do YouTube. Fiquem com Deus. Valeu, falou e fui! Carta chata do caralho, viu, velho?